Abaixar e falar. Boa noite, pessoal. Sejam muito bem-vindos em mais uma transmissão do portal Fast Norte. Assine Lopes, diretamente aqui de Parintins. Sim, hoje seria a transmissão do ensaio técnico da batucada do Boi Garantido na Cidade Garantido. Porém, o ensaio foi cancelado. O ensaio de hoje foi cancelado porque o piso da Cidade Garantido, as partes laterais e o palco estão sendo pintados. Então, portanto, hoje não teremos ensaio do Boi Garantido. Por isso, nós viemos aqui para o Boi Caprichoso para fazer a transmissão de novo do ensaio técnico aqui no Curral Zeca Chibelão, tá ok, pessoal? Pessoal, como foi prometido ontem, eu já estava me caminhando para o ensaio na Cidade Garantida quando recebi a informação de que o ensaio teria sido cancelado por conta da pintura no piso, no palco e nas laterais. E aí nós vamos amanhã retorna o ensaio normal e o ensaio de hoje foi transferido para noite de sexta-feira, que no calendário oficial, sexta terá a feijoada, tá bom, e à noite não teria nem nada, nenhum evento lá no curral do Boi Garantido. Portanto, na sexta-feira à noite acontece o ensaio que seria hoje, tá? Amanhã volta, ensaio normal, às 20 horas estaremos lá para transmitir, tá ok? Como é que tá o som aí, o áudio? A primeira é mais alta e a segunda é quase desaparecendo. Tum. Vocês só vão conseguir controlar o andamento de vocês se fizerem isso. Se vocês utilizarem a mesma força para os dois, vai correr. Sabe por quê? Vai ficar assim, ó. Tum, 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 tum. E eu tô vendo aqui que tá acontecendo isso mesmo. Tá? Então, pessoal, procurem praticar isso mesmo. Aqui nos ensaios, tá? Aqui é para errar mesmo. Tá bom? Mas vamos corrigir o mais rápido possível isso. Tá bom? Bora lá de novo. Falou? Não nos palcos dos currais. Será a primeira vez agora. Sábado, né? Sábado os itens irão dançar com as suas toadas. 2022. De ambos os bois. Os itens femininos já estão ensaiando com as suas toadas. Tanto que a pessoa está garantida. Mas a apresentação para o público, não. Ainda será a primeira vez no sábado. Obrigado ao Vinícius Souza pela parceria do Portal Fast Norte com a Claro. 3A Soluções, Claro, a maior e melhor operadora móvel do país. Obrigado, Vinícius Souza, Gateso. Obrigado pela parceria já de 3 anos com o Portal Fast Norte, transmitindo arte e folclore. Na festa vai dar pior que isso. Não pode fazer nada, né? Tá? Vocês têm que estar visíveis. Não vai ficar no escuro aqui. Tá? Estamos nos aguardo, estamos no aguardo dos itens oficiais. Todos eles já estão em Manaus, já estão aqui em Parintins, tanto os itens femininos quanto os itens masculinos. Estamos nos aguardo das meninas. Até aqui, até agora não chegou nenhuma delas ainda. Daqui a pouco o Patrick também parece que vai dar um pulinho aqui, está no podcast do Portal Samaúma, da minha amiga Bruna Carla, junto com o Davi. Quando terminar, vai acabar de sair. Estandarte azul e branco traz um lábaro sagrado. E o teu pavilhão mostra a tua arte. Volta a estandarte. We'll be right back.
aqui um abraço para a equipe da TV Crítica, que se encontra aqui no nosso curral, para o Jara de Guerra, o Fá de Tambor aí, para a Dayandra Amorim, ufa! Eric Campos, Emerson Cardoso e Maiara Torres, Mário Mendes, sejam muito bem-vindos ao Curral Santa Cidadão. Viram como melhorou? Tá. Não, ainda não. Nenhuma informação de quem vai assinar as indumentárias das meninas. Eu vou pesquisar aqui. Eu vou assuntar aqui. Qualquer coisa eu falo pra vocês ainda hoje. Tá. Mas você vai servir de treino pra vocês? Já pra arena, não gosto, mano. Porque lá é o dobro da emoção, mano. Pra quem é veterano, nunca se acostuma. Eu vi no Caprichoso de Um Minuto, que é um vídeo que a assessoria de imprensa do Caprichoso faz. Eu vi o Diego Cruz, vi o Felipe Santos, eu acho que é Felipe Santos o nome, que estavam trabalhando nessa questão das indumentárias. Vamos passar com essa torada, já finalizamos, tá? Parabéns, Marujada. Finalizando o nosso objetivo. Tá bom? As outras toadas é surpresa, mas pra arena, tá bom? Essas 9 toadas irão fazer parte do nosso repertório já de dia 30, tá? Agora vamos fazer uma revisão das toadas que já foram ensaiadas até agora, das 9, tá? Falou? Toadeiros? E cadê o Diego? Chega aqui, mano, rapidinho. Vai ser transmitido. Como eu venho aqui pro Caprichoso, se não for transmitido pelo Caprichoso, eu transmitirei. Aí saindo daqui, vou pra Alvorada e transmito a Alvorada. A saída propriamente dita da Alvorada na rua, né? Não um show que antecede a Alvorada. Abraço, Gabriel Tavares. Um beijo no teu coração. É o solo de Bela Valentina. Aliás, é o minueto, né? Que é o minueto que tá na segunda parte da toada. Ocorrer antes, ocorrerá às 15 horas de sábado. Às 15 horas de sábado na Cidade Garantida. Okay. Creio que também seja transmitido pela página oficial do Boi Umbar Garantido. Caso não seja, eu transmito, porque eu não gosto de disputar com as páginas oficiais quando tem evento e elas estão transmitindo, que é para poder, né, respeitar aí a, digamos assim, o direito prioritário dos bois. Então, se o garantido não fizer a transmissão, eu faço a transmissão de boa.
Caso faça aí ou não, deixa só mesmo com a página oficial. Só vocês vão fazer. E a voz. Isso. Um abraço para o Maitá. Um abraço para todos do Maitá. Obrigado pelo elogio. Obrigado pela audiência. Sim, Marujela. Laura Borges. Boa noite, querida. Vai dar parado, normal. Tá. Quando chegar na parte do... Que meu coisa. Opa. Agora, pessoal, tá explicando uma... Chega na parte do... Que meu boi já... Um, dois, três... É difícil! Eu vou... Não prolonga mais aqui, que meu boi já chegou... Não, é rápido, tá? Que meu boi já... Eu vou... Tá? É a primeira mudança... Na primeira vez, tá? Vila do Eugênio? Fica onde, Gateza? Vila do Eugênio? Quando chegar na parte final dela, que vem no... Isso. Meu boi. Boa noite, São José 2, lá em Manaus. Eu tô falando assim, gente, que eu não tô usando lapela, que é pra poder nochear o som e tal. Não coloquei lapela, não coloquei fone de ouvido, nada. Então por isso que eu tô falando assim, próximo ao celular. Pode ser que tenha saído, tá? Pode ser que esteja saindo a voz abafada ou um pouco gritada por causa disso, tá, pessoal? Tudo decorrendo a torrada, dá pra se ligar no sinal. Jean Barbosa de Gramado, eu amei conhecer a cidade de Gramado. Parabéns pela cidade, lindíssima. Passei dias incríveis aí em junho do ano passado. Uma semana antes da live do festival, eu estava aí em Gramado. Linda cidade, amei, parabéns. Laura Borges de Juruti, um abraço para todo mundo de Juruti, do Fest Tribal. Um abraço para a tribo Muirapinima, um abraço para a tribo Munduruku. No Festival de Tribos de Juruti, no Fest Tribal, vou estar aí, hein? Se Deus quiser. Joelma, um abraço. Lá da Raiz, bairro onde eu nasci. Abraço para Santarém. Paulo Ricardo, a entrada do Boi Caprichoso. Bate palma no meu corpo.
isso mesmo. É o mais curto. O áudio tá rachando, pessoal, quando entra a marujada? Dá o feedback aí de como é que está. Só dois meses mesmo e para, tá? Tá. Esse final é só isso aí mesmo, tá? E agora, vocês me ouvem, pessoal? Como é que tá o áudio aí? A minha voz tá saindo bem? Eu coloquei o fone de ouvido, bora ver se melhora o som. O que eu queria fazer é o seguinte, pessoal de caixa. Aqui, ó. Pessoal, naquela parte da volta lá. Meu boi. Eu vou, 3, 4. Melhorou, pessoal? Tá de volta, meu boi, já deu. Tchum, dois, traca, traca, tchum, tchum. Tá? E volta normal. Ok? Bora fazer lá de novo. Aí encerra ela. Eu passo pra próxima. Ok, malão? De novo. Beleza, então, bora ver como quando entrar o som da marujada se vai ficar chiado. Eu troquei, tirei o fone de lapela, o mic de lapela, e coloquei o fone normal do telefone pra ver se melhorava a captação do som. Pelo menos mais audível, né? Tomar vergonha na minha cara e ter mais condições um pouco pra comprar um iPhone, né? Porque segundo o Alisson Lowe e o Bennett, eu tenho que ter um celular iPhone para poder fazer esse tipo de transmissão, que o sistema iOS é o melhor para fazer essa conversão de ruído, né, de som mais alto. É, o Android ele não trabalha bem nessa conversão, por isso os chiados, quando entra muito barulho, quando entra o rufar da marujada, por exemplo. Vai.
amor, vai me volta o meu grande amor. Vai me volta a galera do lado, vai me volta o som do tambor, vai me volta o meu amor. Vai me volta o dono da festa, com cara de detesta, mas tem que aceitar. Quando o jogo é o rei da festa, estrela na festa é pra comprovar. E meu amor já chegou. E aí, como é que ficou o som com a marujada? Dá pra ouvir bem? Dá pra ouvir legal? Tem chiado? Realmente, o Adam Cavalcante, apesar dos dois tocarem toadas, principalmente nesse ano, dá pra sentir bem a diferença. Do estilo do Garantido pro estilo do Caprichoso. Isso vai ficar bem evidente com os dois álbuns. O álbum 2022 de Garantido e de Caprichoso. E oxalá por isso. Oxalá por isso. Porque passamos por um tempo onde ambos os bois tinham o mesmo estilo de toada, né? É bom que esteja cada um com o seu. A gente agradece, né? Ok, alô? Vambora. Estrela nasceu no brilhante, o mundo natural.
É isso aí. É sobre isso. saiu. Foi uma das partes que foi alterada. Saiu Alteza Real para Beleza Sem Igual. E Mademoiselle ficou apenas uma vez no início do refrão e termina com Mademoiselle Valentina. A coreografia ficou muito fofa. Muito fofa. E Ana Clara, e assim, mas só que foi cancelado o ensaio de hoje no Garantido porque estão pintando o piso, as laterais e o palco da Cidade Garantido, retornando o ensaio à normalidade amanhã. Amanhã estaremos lá, a partir das 8h30 estaremos lá. Já todas as 13 toadas do Caprichoso já tem coreografia. Ok, tola tema, tá? Lembrando aqui, ó. 1, 2, 3, 4. De nada, Ana Clara, de nada. Estamos aqui. Amanhã estamos lá no Garantido Firme e Forte. Valendo, punhos erguidos aqui. Ainda não. Liberdade é a arte que triunfa e voa. Sábado. Olha o levantador de todas do Boi Capixoso já tá por aqui já. Tá, é só rocar com a minha. Alta. Ok? Valendo aí. Bora. Até o fim, liberdade é a arte que triunfa e voa. Valentes guerreiros tutores, guardiões azulados protetores, cingindo de poesia o nosso canto ecoa. Chegar bastante pessoas, hoje chegou 2 voos, as lanchas vão começar a chegar amanhã também, a movimentação toda de sexta para sábado. A Amazônia da gente dos povos antigos e novos, das pernas e braços de aldeias, barrancos, cabanas e povos antigos. Oh,
até o fim. Liberdade é a arte que triunfa e voa. Valentes guerreiros tutores, guardiões azulados protetores, sigilo de poesia, o nosso canto ecoa. Não serão tocadas no sábado, pessoal. Tá? Só as toadas de galera e as dos itens individuais femininos. 9 toadas no total. E a toada tema, claro. O levantador de toadas do Boi Umbar Caprichoso acaba de chegar aqui no curral. Deixa eu colocar aqui e ajeitar. Hoje a gente vai repetir todas as toadas. Das 13 toadas, o Caprichoso irá tocar, executar no sábado 9 toadas. As toadas estratégicas não foram passadas pela Marujada, tá? Serão para os próximos eventos, tá? Então, Friagem, Gente Floresta, as figuras típicas, Cultura que Resiste, qual mais a outra toada estratégica? São essas. É, essas aí. Punhos erguidos aqui, de braços dados até o fim. Duas figuras típicas, Gente Floresta e Senhor das Águas. Na verdade são três figuras típicas, Senhor das Águas, Gente Floresta e Cultura que Resiste. A Amazônia da vida, morada dos desejos, armas e bananas, da cura da terra, luta, ciência. Uma figura típica regional do Guto Kawakami, outra do Geovânio Bastos em parceria e a outra de Adriana Guiar. Amazônia, festeira, de gente de pé, que usa de alegria, pura poesia. Na dança do passo, batendo no meu boi bumbá. Amazônia, território ancestral, e você das palavras e gentis da vida ribeirinha. Não, João Gama, é figura típica regional. Eu sou tupã, parede de pão, lobo marcado.
traz a informação e aviso, tá bom? De braços dados até o fim. Liberdade é a arte que triunfa e voa. Fortes guerreiros, tambores, guardiões azulados, protetores. Pedindo de poesia, o nosso canto ecoa. Nome, Ronaldo Barbosa, Adriano Aguiar, Edvander e também de Edivan Oliveira. Edvander Batista e Edivan Oliveira. É a toada do Conselho de Arte. A toada tema, repetindo, a toada tema é do Eric Nakanomi, Ronaldo Barbosa, Edivan Oliveira, Edvander. É a toada composta pelo Conselho de Arte. Sim, era o que o Caprichoso já queria. E aí a vinda do Patrick, então, ficou caiu como uma luva, né? Do município de Parintins, Lucas Couto Bezerra. Doutor, seja muito bem-vindo ao nosso curral. Ele que está fazendo o processo da fiscalização da portaria dos currais e do Festival Folclórico de Parintins. E é o juiz que é muito parceiro da nossa terra, da nossa cultura. E em nome do presidente Henrique Lobato, desejamos boas-vindas e bom trabalho neste festival e também no trabalho, no cuidado com as nossas crianças que estão aqui presentes no Curral Zé Castelão. A partir de amanhã, todas já recebendo seus cachaços para cumprir exatamente toda a portaria. Doutor Lucas, muito obrigado. Também registrar a presença dos amigos da TV A Crítica. Sejam muito bem-vindos. Depois eu vou ir com você. Nayandra, apresentador. Depois eu tô ao vivo, depois eu vou ir. Eric Campos, nosso produtor querido, amigo azul e branco que eu sei. Também meu querido Emerson e o Mário Gambes. Não sei se irão usar o Aramã. Sei, pode ser que usem. Muito obrigado por ter, durante a pandemia, segurado a mão do Murilo Macapichoso. Não, menino, eu tô chamando o juiz da infância, que é meu amigo, eu não sabia que ele era o juiz da infância aqui de Parintins, o doutor Lucas. Ele é casado com um grande amigo meu lá de Manaus, que é diretor da FAARTE. Amigo querido, um casal querido. Uma vez, há meses atrás, me recepcionaram na casa deles, fizeram um jantar maravilhoso. Ele fez uma lagosta divina. Senhoras e senhores, lembrar que amanhã teremos ensaio técnico com os itens e vocês todos estão convidados. O presidente Gênero Robato, o presidente do Conselho de Arte, Eric Nakanomi, e o nosso querido Edivan Oliveira, diretor do Boi Caprichoso, também conselheiro de arte. Na sexta-feira... Não, menino, não. É meu amigo. Eu nem sabia que ele estava. Eu nem sabia que ele estava aqui em Parintins. Ele estava como juiz. Ele estava como juiz lá em Maués. Serão muito bem-vindos para acompanhar o ensaio, tá bom? Ele foi até, inclusive, em 2018 e 2019, foi presidente da comissão de escolha de jurados. E aí agora tinha sido de 2019, foi para Maués e agora ele retorna a Parintins como juiz da infância. Aí foi anunciado aqui no curral e era ele que eu estava chamando. Patrick Araújo, parabéns, Patrick, você está maravilhoso, o álbum está extraordinário, parabéns. A nação azul e branca está comemorando mais esse lindo trabalho, tá bom? Vamos lá então? Vamos que vamos. Tá top. Tá demais. Aí a gente continua publicando nas plataformas, em especial no YouTube, as toadas oficiais, tá bom? Caprichoso entrou depois no estúdio, selecionou depois as toadas e foi o primeiro a dar. Um alô para Coari. Coari, cidade do petróleo e gás, uma potência econômica do estado do Amazonas. Um abraço para todos aí de Coari. Um, dois, três, quatro.
O pessoal sei lá no meio, pode ser? Opa! Não é virada pra ritual não, tá? Tum, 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 taca, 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 tum, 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 taca, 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 para, de ritual, tá? Só pra relembrar isso. Bora, vamos fazer. Valendo, hein? Rainha do folclore do Boi Umbá Caprichoso, deusa da cultura popular. É foda! E o Patrick tá cantando muito! Oh,
diferença. As demais os meus, eu me sinto como ancestralidade. Ainda da cultura, sabedoria é a nova cultura. Divertida com a gente e ternura. Gente, real e oficial, eu tô aqui ao vivo, sei que o áudio aí não é o dos melhores, mas aqui, minha Nossa Senhora, o Patrick tá muito, muito bom, seguro, saltando a voz. Maraca viva, maraca fala. Cara, espetáculo tá o Patrick hoje, viu? Pelo menos aqui, ao vivo, tá coisa de louco, sem fanatismo, sem paixões. Tá cantando muito, garoto. Quando eu começar esse toque, eu reparei que o cara tá passando. Tá? Bora, Garcia. Tchau. 1, 2, 3, 4. Pá, tam, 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 tam. Isso, aí volta. Pegaram a visão? Só que vai fazer essa. Eu tô aqui, ó. É, pensar de caixa, surdo e repique. Tô escondido. Pum, pá, pum, pá, pum. Aí vocês voltam e marcam assim de novo. Tá ok? Aí fica assim, ó. 1, 2, 3, 4. No quadro eu disparo. E o resto? 1, 2, 3, 4. Pá, pum, pá, pum. Volta. Isso. Tá ok? Palminha, o vocal entenderam? Ok, meninas? Beleza. Valendo, hein?
Quebrada de Cunhamporanga, Guerreira das Lutas. Espetáculo. O ritmo mais cadenciado do norte. Dá pra receber. Ela é Munduruku, do Piranga, que caiu fora. Atuari, Açuri, Soé, essa terra. Escariante, mas é da ilha, Coranga, Cunha, Cunha. A ilha mais bela. Toda arena em aldeia, arquibancada numa tribo que semeia. Ela exalta a clareira ancestral. E o negro de você, a luz já disparam. Danças de guerras gravaram. Não vão fazer teu caminho pra dançar. Ela é o turubu do Pirambá que caiu fora. Senhoras e senhores, as toadas ao vivo no álbum, elas já estão muito, muito boas. Ao vivo com a Marujada, a Marujada tá do caralho, do caralho. Nem parece que começaram a ensaiar as toadas na sexta-feira, quinta, sexta, segunda, terça. Aí, quatro dias de ensaio, hein? Quatro dias de ensaio, pegaram nove toadas, sendo as itens individuais, as duas de galeras e a toada tema. E aí é isso aqui que vocês estão ouvindo. É surpreendente mesmo, o nível da Marujada. E com a chegada do Patrick hoje, participando pela primeira vez do ensaio técnico da Marujada, aí que ficou porrada mesmo. Bora fazer o seguinte, pessoal de surdo, encaixa? Não, eu acho que o Paulo Invernadão nem chegou ainda aqui. Não vi ele aqui ainda não. Dois, três, quatro.
Toada de Cunhaporanga, que é do meu amigo Judson Souza e dos, dos parceiros, né? Não decorei ainda o nome dele todos, mas é da parceria do Judson Souza, que retorna ao álbum oficial do Boi Umbá Caprichoso com essa toada escandalosa. Bora, valendo? Começo, hein? Tira, para a guitarra, essa introdução aí. Boas. Puxa. Ei, e amanhã você vai pintar essa guitarra de preto, né? Ou de azul. E só pra repassar aqui, nós já passamos a toada, já foi passada a toada tema, já foi passada a toada Bela Valentina, é, Deusa da Cultura Popular, de Rainha do Folclore, estão passando agora a de Cunhaporanga, Guerreira das Lutas, e daqui a pouco a da Porta Estandarte, e também as três toadas de galera, as duas toadas de galera, né? Bora. Faz os lipnotes aí. Bora, tem isso. Eu não tô filmando o pessoal dançando porque não estão dançando essa toada. Acho que não passaram ainda a coreografia dela ainda pro CDC. O CDC não está dançando, por isso que eu não estou filmando eles, tá? Se passé de guerra vai pra arena. Mas é de guerra, né? Maracaipe vai.
Que tá guitarra. Ficou porrada, né? A guitarra na quadra de Cunha Poranga, viu? Tô brincando com a caixa. Não é pra mim, pai. Abusado, abusado. Não é pra vocês. Vocês piram, não é pra fazer, não. Ficou... Só a caixa, familiar. Taratara, taratara, taratara. Tô ouvindo ele fazer pá, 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 pá. Sim, isso é digno de registro. O Márcio Cardoso, um mestre de primeira linha, viu? Ele tem o controle absoluto da marujada. E o som da marujada, a pegada da marujada tá. Pode andar, tá? Ficou de louco. Tá? Lembrando: 1, 2, 3, 4. Tum. Vai acentuar mais 3 vezes. Depois corte. Tum, tum. Tum, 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 tum. Tum, tum, tum. E lá no meio aquela coisa da caixa lá, tá? Tum, tum, tum. Tá, tum, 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 tá. Ok? Valendo aí. Começo. Agora será passada a toada de porte estandarte. Eu amei, não vou mentir. Amei a guitarra na quadra de Cunhã. Estandarte azul e branco traz o lábaro sagrado. Ele e o teu pavilhão mostra a tua arte. Bota estandarte. Horas, na cidade garantida. A estrela do banco abençoado reluz em você. Legal a coreografia, né? É um que está chamando a atenção. Tá me chamando a atenção essa, a noite de hoje é as toadas ao vivo
e as suas coreografias, a exceção aí da toalha de Cunhaporanga, que não foi mostrada a coreografia. As demais, Bela Valentina, que já tem coreografia, eu já vi, mas não foi mostrada aqui também. Mas a Bela Valentina tá bem singelo, tá bem fresca a ação mesmo. E as outras demais toadas também, coreografia muito bonitas. E como o povo gosta, né? O povo gosta de se rasgar, gosta de, né? Gosta de dar tudo, né? Na coreografia. Tá um casamento perfeito. Toada, marujada, levantador, coreografia. Então, tá ficando bom. A portaria em dias letivos, ela diz que as crianças podem ficar até as 22 horas, tá bom? Então daqui a pouco, a partir das 22 horas, a gente vai ter que cumprir a portaria. Peço o entendimento de todos os pais, tá bom? E amanhã a gente reforça para que possam trazer suas crianças desde as 20 horas no ensaio, tá bom? Então o ensaio vai continuar. Então aproveite aí que eu estou com 27% de bateria, tá? Eu, pra variar, quando eu vim pra Manaus, eu esqueci de trazer o meu carregador portátil. Esqueci tripé, esqueci bateria portátil. Foi o ó. Mas, vamos aí. Ainda tem 27% de bateria. Arrebentando a caixinha, né, mano? Ok. Tá suado, rapaz. Bora. Repetir ela de novo. Depois faremos Maracaípe. A gente finaliza Maracaípe, a gente passa umas antológicas para animar. Maraca, dança! Os nossos torcedores azulados. Ok? Repete a câmera para andar. Bora! Em seguida passa Maracaípe. Valendo, hein? Nossa! Fique despreocupado que com 27 de bateria dá para levar. Dá para levar até Maracaípe. Maracaípe, o Maracaípe, Maracaípe. Uns falam Maracaípe, outros Maracaípe. Vou perguntar do Eric Nakanomi qual é a pronúncia certa. Vem com a força dos teus ancestrais, estandarte azul e branco traz o lábaro sagrado. Aqui o teu pavilhão mostra a tua arte, porta estandarte. Faz a gente estremecer. Soberana, evoluída, guerreira.
Um alô para o Ateliê do Kilder Ferreira e Diego Cruz, que são dois figurinistas do Boi Babaca Bruxoso, aí responsáveis pelas indumentárias de Porte Estandarte, Levantador, Pajé e Sinhazinha. Abraço, Kilder, abraço, Diego Cruz, a toda a sua equipe aí, que está ralando até agora. Abraço, um beijo para todos vocês, sucesso. Já me senti na Freate de Atalaia do Norte. A próxima é Maracaípe, toada de Pajé. Quem passou essa ontem? Vou até mexer meu caderno aqui, pra lembrar. Bora, no começo, tá? Atenção! Contagem, tá? Eu acho que vai ser mistas. Tem algumas que estão sendo reformadas. Lá vem a guitarra de novo. Pancada agora, pancada. Agora vem. O maracaibo, o tocador, o rezador. O que se comanda, comanda, comanda a meia. Lá no pulo incendeia. A mente, o pari que aclareia. Tá bom, tá bom. Só pra levar essa primeira parte aí. Tchau, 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 tchau. Vitor Hugo, mestre da marujada de guerra. Tá aí, Vitor Hugo. Tô mostrando faz tempo a marujada, mas é quando tem a coreografia, o povo também quer ver coreografia, né? O importante é o som da marujada. Calma. 1, 2, 3, 4, mestre, tá, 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 isso, é na manha. 1, 2, 3, 4, mestre, tá, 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 tá. Fica se vazando aí. Todo mundo. 1, 2, 3, 4, mestre, tá, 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 tá. Calma. Estão adiantando o toque aí. Tá. Tá, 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 tum, tá. 1, 2, 3, 4, tá. Tá, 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 tum, tá. Um, dois, três, quatro, tá. Tá, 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 tum, tá. Beleza, bora pro iniciatório. Começo, hein? Xixa. Tá aí o Márcio Cardoso, esse que está comandando aí o centro. É o mestre da marujada de guerra em Parintins. Incendeia, arre, arre. A mente, o parica clareia, arre, arre. O maracaípe, o tocador, o rezador. O mestre comanda, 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 comanda a meia. Lá é o fumo, incendeia, arre, arre. A mente, o parica clareia, arre, arre. O maracaípe, o tocador, o rezador. Ah, tá, então tem diferença aí, pô. Põe Vitor Hugo, marujeiro, que aí eu... Me enganou, me enganou. 1, 2, 3, 4. Quando ele entra, já acelera. Tchum, é o fumo, incendeia. Já muda o compasso aqui um pouco. Bora. Não, mas tá pra cima, mano. Só um 20 centavos aí. Vai. 1, 2, 3, 4. Aí, 1, 2, 3, 4. E aí? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Aí tá bom. 1, 2,
areia, então arrei, arrei. A mente o parica clareia, arrei, arrei. O maracá inteiro, o tocador, o rezador. O mestre comanda, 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 comanda. Vai, rumo, rumo, encerro, arrei. Na mente o parica clareia, arrei, arrei. O maracá inteiro, o tocador, o rezador. O mestre comanda, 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 comanda. O maracá vibra, maraca fala, maraca chama, chama o ciscado, manda maraca vibra, maraca fala, maraca chama, maraca vibra, maraca vibra e comanda a vida. Vamos cair com minha? E aí? Parou? Atenção. Vamos cair com minha? A gente saiu isso ontem. Vocês respondem o pessoal de cima. Maraca, tum, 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 pá, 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 pá. É esse tipo de coisa que você precisa memorizar, tá? Klinger, Lira, já sim, amigo. Já passou, tocou e arrasou. Colocaram uma... um solo de guitarra na toada que ficou do caralho. É, ontem eles passaram, ontem, mais de uma, ó, quase duas horas tocando só ela. O ensaio todo ontem foi somente ela. Ela tem muitas modulações, é, tem muitas variações. Ela é difícil tocar. Uma coisa é estúdio, outra coisa é quando traz para a marujada, igualmente lá para o garantido para a batucada. Né? No estúdio é uma coisa, quando vem para o ao vivo, aí sim que a coisa pega, né? Ela tem muitas variações, muitas modulações, muitas viradas, então ela é bem difícil de tocar. Arrei, arrei, a mente o parica clareia, arrei, arrei. O maracaípe, o tocador, o rezador, o mestre comanda, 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 meia. Lá é fumo, incendeia, arrei, arrei. A mente o parica clareia, arrei, arrei. O maracaípe, o tocador, o rezador, o mestre comanda, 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 meia. Maraca vibra, maraca fala, maraca chama. Chama o ciscaru, manda maraca viva, maraca fala, maraca chama, maraca viva, maraca vibra e comanda a vida. Expulsa todo mal na dança! Arreia, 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 arreia. Macucaua, arrei, arrei. Vena, salva, quirimbaua, arrei, arrei. Topa, salva, apeiutaua, apiauá. De boné, camisa azul e bermuda verde preto. Oh,
ok? Essa primeira parte foi só pra relembrar mesmo, tá? Era pra errar. Era pra errar mesmo. Tá? Rapaziada, e moçada do Rock Aipominha, memorize a parte de vocês. Tá? Eu não vou dar sinal pra vocês. Vocês vão tentar alerta sobre isso aí. Tá bom? Aquela crescente. Parou, tô falando. Atenção? Aquela crescente que é no final, vem pro boizão. Vou fazer essa aguantagem aqui em cima. Após a execução da nova execução agora da atuada de Maracaípe, eu vou encerrar a live que eu já estou com 17% de bateria. Então, tomara que apresse logo para fazer ela inteira, né? Foi só o ensaio. Só um aperitivo. Agradecendo mais uma vez toda a participação, a audiência, você que compartilhou, você que curtiu o Portal Fat Norte, muito obrigado pelos 80k de seguidores que nós atingimos esta semana, meu, muitíssimo obrigado a você que compartilhou essa live, muito obrigado a você que não compartilhou, ainda dá tempo, hein? Ainda dá tempo. Vamos passar mais uma vez a toada Maracaípe e depois eu encerro a transmissão, tá? Então dá tempo de curtir e de compartilhar esta transmissão. Obrigado a Claro, a maior e melhor operadora móvel do Brasil. 3A Soluções, a loja da Claro em Manaus. E aqui em Parintins, a loja da Claro fica aqui na Avenida Amazonas, bem depois da Catedral. Mas depois da Catedral, lado direito, segunda loja, fica bem do lado da loja de calçados. Quase em frente à loja da Bemol. Bora, Zandô! Vai, o fumo incendeia, arrei, arrei. A mente, o parica clareia, arrei, arrei. O Maracaípe, o tocador, o rezador. O mestre comanda, o manda, comanda, comanda, meia. Na erva, o fumo incendeia, arrei, arrei. A mente, o parica clareia, arrei, arrei. Maracaípe, o tocador, o rezador, o mestre comanda, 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 comanda a aldeia. Maraca vibra, maraca fala, maraca chama, chama o ciscaro, manda maraca vibra, maraca fala, maraca chama, maraca vibra, maraca vibra e comanda a vida, vai! Expulsa todo mal na dança! Macucaua, arrei, arrei. Vena saua, guirimbaua, arrei, arrei. Tapa saua, apeio taua, apiaua, maracá. Bem, esse é Maracaípe, a Maracaípe, atuada de pajé. Bem, pessoal,
Com essa eu me despeço de todos vocês, agradecendo mais uma vez a audiência, a participação. Quem compartilhou, muito obrigado. Você que curtiu, meu muito obrigado. Obrigado, Claro, 3A Soluções, a loja da Claro em Manaus. Claro, a maior e melhor operadora de telefonia móvel do Brasil. Muitíssimo obrigado. Amanhã nós temos um encontro marcado às 20h30, diretamente da Cidade Garantido, para o ensaio técnico da Batucada. Até mais, pessoal. Muitíssimo obrigado. Desculpa qualquer contratempo com som, com imagem, mas vamos que vamos. Muitíssimo obrigado, pessoal. Até amanhã, se Deus quiser.